Fala, galera do canal Operação Negócio, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que todos estejam bem. Então, pessoal, o canal Operação Negócio está em Piracicaba, na Rua do Porto. Vamos visitar a Rua do Porto, vamos conhecer esse lugar aqui maravilhoso, muito legal. Família, um ambiente familiar, artesanato. Vamos rodar tudo de ponta a ponta, conhecendo a Rua do Porto. E agora, vocês vêm comigo! Aí, pessoal, vamos conhecer a Rua do Porto aqui em Piracicaba. Sensacional, ó. Ambiente familiar, ó. Na beira do rio Piracicaba, vamos conhecer tudo. Vamos comer um peixinho, vamos tomar uma cervejinha aqui, ó. Aí, ó. Aí, que maneira. Aí, ó. Operação Negócio. Valeu, valeu, valeu. Um abraço. Tá arrebentando, tchau. Aí, ó. Piracicaba, tem de tudo, hein? Olha que maneiro, ó. Muito legal. Cara, que maneiro isso aqui, hein? Piracicaba aqui, a Rua do Porto, hein? Vamos dar uma volta aqui na cidade. Olha que maneira. Cara, todos os restaurantes aqui lotados. Acho que a cidade toda vem pra cá, bicho. Aqui é o ponte da cidade. Aqui é tudo lotado lá do outro lado, ó. Ó. Olha que maneiro, hein? Cara, só isso aqui, ó. Ó, a árvorezinha. Virou um telhadinho. Caraca. Aí, pessoal, ó. Tá aqui, ó. História de Piracicaba, hein. Ó, ah, que maneiro. E contando a história todinha aqui, ó. Rua do Porto, ó. Antigamente conhecida como Rua da Praia. Aí, que maneiro, hein. Ó. Os principais atrativos turísticos de Piracicaba, abrigando parte importante da formação da cidade e sua história. Que maneira, aqui ó. Aí vai embora. Muito legal, hein? Aí ó. A história de Piracicaba, como começou. Muito maneiro, né? Tem que conservar a história, né, galera? A história vai projetar a gente pro futuro, né? Se não conservar a história, já era. Ó, tá vendo? Muito maneiro, hein? Ó, aqui, ó. Rua do Porto, Piracicaba, hein? Se puder vir aqui, muito legal, hein? They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all. Muito legal isso daqui, hein? Ó, vários artesanatos. Ó, os caras são artistas, hein? Ó. Aqui, ó. Aí o cara tá me dando a aula dessas pedras aqui. E eu vou levar essa daqui pra minha esposa. É o que você falou? Proteção, né? É olho de tigre, hein? Ó. Olho de tigre. Vou levar essa daqui, que ela tem um olho de tigre. Ai, que maneira. Coloca essa pra mim aí. Ó, amiga aí, qual é o seu nome? Manuel aí, ó. Canal Operação Negócio. Veio na Rua do Porto, ó. Barraca do Manuel, hein? Pode vir aqui, ó. Sensacional, ó. Várias pedras aqui, ó. Meu amigo Andrezinho que tá filmando ali, ó.
Aí, muito maneiro. Fica com Deus, mano. Aí, pessoal, ó, Rua do Porto, Piracicaba, aí, ó. Várias lojinhas de artesanato, muito maneiro, hein? Aqui é o point da cidade, hein? Olha lá. Olha o tanto de carros, hein? Lotado de carros, aqui, ó. É, a galera se arruma, vem todo mundo pra cá, hein? Eita! Ó, olha lá o Rio Piracicaba, hein? Dá uma olhada ali, ó. Rio Piracicaba, Andrezinho. Rio Piracicaba, aí. Eita, choveu muito, hein? Ó, o bicho tá violento, hein? Aí, ó. Eita, o bichão, hein? Ó, eita, ali, ó. Rio Piracicaba, hein? Cara, essa perna, a perna lá do rio lá, gente. Olha lá. Essa perna os caras fazem tudo quanto é lugar, ó. Tem uma perna ali também, ó. Ó, tá vendo? Lá na ponte lá, ó. E tem a ponte lá, Andrezinho, ó. Que maneira, hein? Olha só que maneira, ó. As feirinhas de artesanato, olha só. Aí, que maneira. Muito legal isso aqui, hein? Rua do Porto, em Piracicaba, ó. Que maneiro. Tem várias barraquinhas aqui de artesanato, hein? Muito legal isso. Domingão, lotado, lotado, lotado. Ó. Acho que é aqui que é o petisco, hein? Ah, não, não aqui. Aí, ó. É Arapuca, restaurante Arapuca. Aí, que maneiro, ó. É. Na beira do rio, né, cara? O rio tá meio com a água mesmo. Não muita. É por causa da chuva também, né? Tá aí o meu amigo Andrezinho aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui é o point, hein? Ah, a galera todinha vem pra cá. No domingo. Aí, que maneiro. Olha que maneiro. Ó. Melhor na brasa. Ó. Eu acho que o cara falou do petisco do Arapuca era lá atrás. Era aquele, sabia? Peixe frito não era lá? Esse aqui é o point, hein? É o point da cidade. Ó, Rua do Porto, Piracicaba. Olha lá. Olha os carros, ó. Lotadaço. Ó, o Rio Piracicaba, hein? Aí, ó. Pra quem não conhece o Rio Piracicaba, olha só. Ó aí, ó. Rio Piracicaba. Olha aí que maneiro, ó. Olha ali, ó. Olha aí, ó. Vamos lá, vamos andar lá. Casarão do Turismo. Casa do Povoado. Ó, vamos lá. Vamos seguir as setinhas aqui, ó. Cara, muito legal. É vários tipos de peixes aqui, ó. O que você pensar, pintado, dourado. Tem tudo aqui, ó. Ai, que maneira. Ô, Luiz, tá guardando em cima. Lá, ó. Aqui, ó. Ó o peixe, ó. O camarada fazendo. Olha só. Que isso, fera. Aí, ó. Ó. Eita, que delícia, hein? Só na alcaparra. Muito legal isso aqui, hein? Rua do Porto, Piracicaba. Criançada brincando, ó. Muito maneiro.